Neste Natal, pinte o set no Queres. Mesa com 4 ou 6 cadeiras da Sultec ou Grandelar em 7 vezes sem juros. Cozinhas toda esquina e toda branca ou em cerejeira. Bicamas em corino ou tecido da AB Pereira, American Flex, Ecoflex e Movelém. Tudo em 7 vezes sem juros. Compre e ganhe as cautelas para o grande sorteio dos golaços. Carona da Sorte é no Queres.